Olá pessoal, sejam bem-vindos ao primeiro episódio do podcast Empreende Macuxi. Eu sou Marina Pascoalotto. E eu sou Douglas Minotto. O Empreende Macuxi é um podcast voltado para o empreendedorismo em Roraima. E qual o tema de hoje, Douglas? Bom, o tema de hoje é as maiores dificuldades de empreender e como superá-las. Hoje vamos receber não uma, mas duas entrevistadas. E elas são Angelita Vogel, formada em turismo pelo Instituto Federal de Roraima, acadêmica de administração, consultora do Sebrae Roraima, mais de 15 anos de experiência em turismo e 5 especificamente em consultoria na área de empreendedorismo e atendimento ao cliente. Nossa, deixa eu pegar um ar aqui, né? Além de ser funcionária pública e coordenadora da Expofé. Contamos também com a presença de Ellen Dias, estudante de pedagogia, técnica em turismo, mãe de três, servidora pública, dona da Caburaí Adventure e sócia da Damurida Gourmet. Ela conta com 15 anos de experiência no Tribunal de Contas de Roraima e 5 anos trabalhando com turismo. Sejam bem-vindas, meninas, ao podcast Empreende Macuxi. Obrigada. Nós agradecemos e parabéns pela iniciativa. Espero que seja muito valiosa todas as informações que vocês puderem passar aos empreendedores, como a Ellen, que é uma grande empreendedora do turismo também. Fico lisonjeada pelas palavras e quero também agradecer pelo convite. Parabéns. Obrigado, digamos nós. Bom, vamos começar aqui com a nossa primeira pergunta, né, para já iniciar o nosso tema. Angelita, você como consultora que está presente no dia a dia das empresas, qual é a maior dificuldade que você vê, assim, que as empresas elas mais têm? Eu acredito que hoje, principalmente para o empreendedor que ele já tem um nível maior, digamos, que ele precisa de mais pessoas para comporem a sua equipe, é uma mão de obra qualificada, né? Segundo alguns relatos que eu tenho com as minhas clientes, inclusive Marina e Ellen, né, são minhas clientes também da consultoria, a gente percebe que realmente ter uma mão de obra qualificada faz parte do processo. Mas que esse processo muitas vezes é impeditivo em algumas situações que o empreendedor queira evoluir na sua empresa. Ressalto ainda que por muitas vezes a gente até encontra mão de obra qualificada, mas até a gente diz que alguns estudos, infelizmente, as pessoas elas têm pecado hoje em relação a comportamento. Então, às vezes, os funcionários, os colaboradores da empresa até são pessoas que têm algum tipo de qualificação. Todavia, aquela coisa que a gente fala, não vestem a camisa ou não estão tão dispostos quanto às vezes os empresários precisam para contribuir com o crescimento da empresa. Show de bola. E você, Ellen, assim, como empreendedora, qual é a maior dificuldade que você já passou, que venha passar? O que você acha que, tipo assim, um desafio muito grande que já teve na sua empresa, assim, que você precisou superar? É, um dos maiores desafios para Caburaí foi o período de pandemia, que nós tivemos que ser resiliente, e aí foi onde a gente procurou se adaptar, exatamente nos qualificar mais nesse período, porque a gente não podia fazer muita coisa, né? A gente não podia trabalhar, estava tudo fechado. Vamos nos qualificar para pós-pandemia. A gente atender o cliente com mais qualidade, que é isso que a Angelita estava falando. É, uma das dificuldades é exatamente a mão de obra qualificada. E depois é exatamente quem veste a camisa, do trabalho e da empresa. É, hoje, eu estou muito feliz com essa situação. É, a Caburaí tem especialista, tem três técnicos em turismo na empresa, tem uma turismóloga. É, e isso veio depois de superação dessa dificuldade. Porque toda dificuldade ela traz, né? Sempre quando você consegue superar, Sim, né? é. Você sempre consegue crescer, evoluir um pouco mais. E nossa, o setor de turismo, né? Foi um dos setores assim que mais sofreram na época de pandemia, né? Não, Ellen? Sim, sofremos muito. É, no período da pandemia, não se podia fazer passeio. E o que que a gente vai fazer se nós levamos o cliente até o passeio? A gente não poderia ter contato, a gente teve que se adaptar. Quando teve aquela pequena abertura, tivemos que nos adaptar às regras, né, de como atender,
dentro daquela regra, a quantidade de pessoas em cada carro, os cuidados de higienização. Então, teve um período bem, bem difícil de adaptação, mas que a gente conseguiu fazer. Top, show de bola. É bem interessante, Angelito, que você falou a respeito da mão de obra qualificada. Que eu acho que isso parte muito da cabeça do empreendedor, do amadurecimento da pessoa como empresário. Eu participei de uma missão recente do Sebrae, então a gente tem a oportunidade de observar outro estado, como que é a qualificação do funcionário do trade turístico em outro estado. Tive a oportunidade também de observar como é no Pará, conversei com empresários ali no Pará rapidamente, e é um problema genérico no Brasil inteiro, essa questão da qualificação da mão de obra. Só que eu acho que o empresário, ele precisa mudar a cabeça dele, ele precisa virar a chave na cabeça dele, de que o mais importante é ele vender a empresa dele para a pessoa que está chegando, para o colaborador dele. É aquela questão da cultura, do porquê que ele está ali, o que ele está fazendo. E você saber reter esse talento dentro da sua empresa. Em conversa com uma amiga empreendedora, eu achei assim extremamente cru da parte dela, ela falando que as pessoas não querem nada com nada, as pessoas não querem um trabalho, elas querem um emprego, elas querem ser funcionários públicos. Eu acho que não é bem assim. Hoje eu vejo empresas com funcionários com 10, 15, 20 anos de casa, e isso é incrível para a gente observar, porque a gente sabe que é um desafio. Então, eu acredito que para vencer esse percalço, a pessoa, um empreendedor, um empresário, ele precisa mudar a cabeça dele. E ele precisa saber que é necessário melhorar a qualificação, é necessário você oferecer algo mais, é necessário você oferecer um ambiente salubre. Eu já vi empreendimentos onde você não tem um banheiro para o funcionário usar. O funcionário vai trabalhar 8 horas e não tem um banheiro, gente. Ele vai ficar segurando xixi 8 horas. Então, assim, muitas vezes a pessoa não tem noção de como que deve ser o ambiente de trabalho para que ela consiga reter aquela pessoa ali. É, acontece que, tipo assim, muitos empresários, né, eles reclamam, falta mão de obra para isso, mão de obra para aquilo e tudo mais. Tá, mas peraí, como é que funciona dentro da tua empresa? Você está qualificando os seus colaboradores? Sim. Você está engajando com os seus colaboradores? Você está incentivando os seus colaboradores? O que você está fazendo? Porque muito empresário pensa o quê? Eu vou contratar uma pessoa, você faz isso, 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 e ele quer que o funcionário, né, o colaborador, faça e dê a vida pela empresa, sendo que a empresa não oferece nada em troca disso. Né? Então acaba que, por muitas vezes, como você citou, contratar um funcionário muito experiente, qualificado, e ele dentro de uma empresa que não é qualificada, né, ele acaba, né, ficando um funcionário ruim, desleixado, e acaba prejudicando bastante a empresa. É. De fato, é uma mão de duas vias, né? Assim como a gente, os patrões, os empreendedores, né? Eles pedem um profissional qualificado, mas não impede, por exemplo, que também se contrate um profissional que seja cru, com pouca experiência, e você também possa moldar conforme as suas necessidades. E também essa questão da estrutura é muito importante. Porque a gente ouve muito assim, até dos próprios empreendedores. Então, até uma dica, né? Mas eu pago o salário em dia. Mas só o salário em dias é suficiente? Até porque isso não é algo a mais. Isso é um dever, é uma obrigação. É o mínimo. É o mínimo. Então, ter um lugar salubre, explicar muitas vezes o porquê que aquele funcionário tem aquela determinada atividade, ou então porquê que eu quero que seja feito dessa forma. Então, é um contexto que todo mundo precisa estar muito bem alinhado para que as coisas fluam da melhor forma. E como a Ellen falou mesmo, essa questão da resiliência é uma palavra muito importante para qualquer empreendedor. Então, a gente sabe que essa questão também de você, às vezes, desiste diante de um funcionário no primeiro percalço, às vezes você está perdendo alguém que poderia, de fato, contribuir ainda mais com a sua empresa. Então, a resiliência, ela é muito importante até nesse contexto entre patrão e funcionário, né? Empregador e empregado. E você, Ellen, assim, lá na tua empresa, nas tuas empresas, né? Como é que você costuma tratar seus colaboradores? O que você acha que consegue, assim, fazer a mais para que eles se sintam um pouco mais motivados? Na Caboraí, principalmente. Eu falo na Caboraí porque ela é mais antiga, tem mais gente trabalhando com a gente.
principalmente essa valorização da profissionalização. Começamos todos do mesmo jeito. Ninguém tinha. Técnico em turismo, ninguém tinha. E aí, com o tempo, foi criando a necessidade e o peso da responsabilidade foi aumentando. E com conhecimento, não só meu, mas de toda a equipe disso, a gente acabou incentivando a empresa a fazer os cursos. A gente não podia pagar, né? Mas a gente ajudava com o transporte, a gente ia todo mundo junto, no dia que tinha dinheiro para lanchar, todo mundo comia, no dia que não tinha, não tinha. Porque nós estávamos no meio da pandemia, não tinha como ganhar dinheiro com isso. Isso faz as pessoas engajarem mais com a empresa, né? Sim. Ficar mais eles junto, abraçam. Ficam mais unidos. A equipe Caburaí, ela é apaixonada pela Caburaí. Isso eu tenho certeza. Que bom, né? Legal. Pô, bacana. Assim, uma outra dificuldade que eu acho que os empresários eles têm muito, uhum, é de conseguir, né, entender também as suas contas. Sim. Muito empresário, eu vejo assim, porque eu também faço administração de algumas empresas, né, através da contabilidade, então eu vejo que muitos empresários não sabem, não entendem o que, que entra, o que, que sai, uhum, não sabe o preço que está vendendo, não sabe precificar. Acaba, às vezes, achando que está tendo lucro num tipo de serviço ou produto que está vendendo e não está, né? No final das contas, acaba que está trabalhando de graça, né? E o que, que você acha disso, Angelita? Você já passou por alguma situação dessa? Se você me perguntasse qual é a segunda maior dificuldade do empreendedor, eu ia falar, achar um bom contador, viu? Né? Porque os contadores podem ser empreendedores, como é o seu caso, né? E realmente, a gente vê muito esse relato, tanto que eu tenho um colega que é empreendedor e contador, né? Que é, inclusive, o contador da Marina, que eu sempre indico ele para os meus clientes, porque, de fato, eu fui começando a pesquisar alguns contadores, observar o serviço deles, para que eu pudesse indicar mesmo para os meus clientes, porque muitos não têm esse primeiro controle, né? Livro de caixa, a própria declaração, muitas vezes. E como eu atendo um número muito grande também de MEIs, né, de microempreendedor individual, tem essa política de que MEI não precisa de contador. Eu digo que não precisar é diferente de não ter necessidade, porque não há uma obrigatoriedade, como a partir do MS tem a obrigatoriedade do contador. Mas eu indico, inclusive, para os clientes MEIs, se puderem, fazerem sim a contratação de um contador, né? Porque muitas vezes depois você acaba perdendo, por não ter mesmo esse controle, o controle do volume de venda. Eu já tive casos de MEI que, quando percebeu, ele já tinha virado ME e foi através de uma notificação da Receita Federal. E por que isso? Porque realmente, muitas vezes, o descontrole, principalmente do microempreendedor individual, do MEI, é um pouco maior. E a gente já tem vários contadores que perceberam essa demanda e já começaram a se adaptar. Tanto que eu conheço contadores que cobram um valor mensal do MEI para fazer todos esses ajustes. Se ele tem um funcionário, é um valor diferenciado. Então, são os contadores virando empreendedores e buscando serviços também para outros empreendedores, né? É o contador que ele meio que dá um norte para a empresa, né? É, exato. E além de dar um norte, de você iniciar, começar no seu empreendimento, você tem que manter, né? Isso. E você conseguir manter é tão difícil quanto iniciar. É, exato. Né? Então, essa busca do controle financeiro é um passo. A gente sabe que, a princípio, logo mesmo quando você inicia, é um pouco mais difícil. São alguns impostos. Então, eu sempre digo assim, você precisa ter uma noção, mas há uma obrigatoriedade, você não precisa saber do todo. Eu até brincava nas minhas aulas lá de contabilidade da Universidade Federal, do curso de administração, porque para mim até a disciplina de contabilidade é uma das mais difíceis. Eu falava assim, professor, eu vou contratar um amigo seu para as minhas empresas. É complicado. Não, eu reprovei na disciplina de contabilidade, tive que fazer de novo. E é isso, a gente sabe, se a gente for buscar a fundo, isso é um trauma da gente com matemática na época da escola. Não é só a matemática financeira, é a matemática, são os cálculos, os números. E aí a gente vai criando uma resistência em aprender sobre,
E aí, quando a gente vira empresário também, essa resistência muitas vezes vem para a nossa empresa. Ah, eu estou conseguindo pagar as contas, tá dando tudo certo. Aí acontece qualquer coisa, como a questão de um transporte, né, Helen, no turismo. Uhum. Ah, eu vou comprar um transporte, mas aí você vai ter... Não é só ter o transporte, a manutenção, o documento, né? Você A parcela. É um contexto. E aí a gente só sabe disso se a gente conseguir fazer um... Eu consigo pagar a parcela, mas e se um pneu fura? Né? Dependendo do aro, é caríssimo o valor de um pneu. E o seguro. E o seguro. Então, são várias vertentes. E aí, a questão da contabilidade, eu vejo que realmente, assim, esse controle financeiro. É claro que a gente acaba instruindo muitas vezes, né? É, alguns clientes, eles compram aquele livro de caixa que a gente tem nas papelarias, o azul, né? Eu falo, pelo menos, é um caminho, né? É um caminho do que guardar tudo no, na mente, digamos. Mas, realmente, eu percebo que as pessoas, com o tempo, principalmente até os meus clientes, conversando com eles já começaram a perceber um pouco mais a importância. Tanto que, esse ano mesmo, eu já tenho alguns clientes que eram MEI e hoje já se tornaram ME. Porque eles perceberam, através dos seus controles financeiros, que, realmente, eles precisavam expandir os seus negócios. E o primeiro passo é você expandir o porte da sua empresa. É, com certeza. E, Helen, você, assim... Você já disse que a dificuldade que você mais encontra é na parte de colaboradores, essas coisas. Mas e se fosse colocar uma outra coisa assim? Ah, quando você começou a empreender, o que você mais sentiu no início? Vou falar na Damorida. Damorida, Caburaí é turismo. Fiz o curso, algumas técnicas já aprendi. Com consultoria também já pulei algumas etapas. Agora, como é que eu vou precificar comida? Que eu não sei fazer isso. Né? Você vai botar custo lá e, pô, tem que pegar e ratear. E é bem complicado. Nossa, é muito mesmo. Complicado, não é fácil. E aí, o que estava acontecendo no começo? Né? Eu misturava física com jurídica. Exatamente. Eu misturava, emprestava dinheiro de lá, dava para ir para a Damorida e esqueci de devolver. E eu disse, não, eu vou ter que procurar consultoria para poder organizar isso. E ainda está difícil, eu estou enfrentando essa dificuldade ainda. Porque precificar comida, trabalhar com comida não é fácil. Porque tem alteração do preço, a inflação, né? Como está... Todo dia tem diferença nos preços dos produtos. Isso, né? Isso. Aumentou muito. A gente começou, produtos tiveram R$20 de aumento em produto. Então, eu ainda tenho essa dificuldade na precificação. E o maior problema? Uhum. O maior problema é que o cliente não entende isso. Sim. Então, às vezes, você aumenta R$3, R$4 e o cliente não entende. Meu Deus, mas já aumentou. Às vezes, você tem que reajustar. Eu tenho amigos empresários que reajustaram 3 vezes no ano, principalmente pós-pandemia, que a inflação disparou. E o cliente não entende. Então, você tem que saber pesar a mão para que o cliente não corra no seu negócio, né? Porque a concorrência é desleal. Vezes, muitas vezes o cliente está pensando, o empresário está lucrando ali, está ganhando dinheiro. Pensa logo assim. A melhor coisa a fazer é, no começo, tu já fidelizar aquele cliente, entendeu? Já fazer com que ele goste do teu produto, que ele não vai te trocar. E se ele tentar te trocar, ele vai ver que a tua qualidade é melhor. É sempre trabalhar com qualidade de produto e com bom atendimento. E é isso. É isso que nós fazemos na Damorida. Eu costumo dizer que você ficar brigando por preço na concorrência é um caminho sem volta. É. E também, o que acontece? É uma coisa que eu também comento muito nas consultorias, principalmente da área da gastronomia, que tem esse volume, essa demanda de aumentos de preços, né? E ainda mais que trabalham com produtos perecíveis, sazonais, então tudo isso acaba influenciando, é até mesmo você saber escolher o seu cliente. Porque eu digo assim, o cliente ele precisa assim também saber ter uma postura, porque a gente geralmente, a gente cobra muito, mas a gente sabe que isso está acontecendo, porque você compra às vezes o mesmo item do supermercado para sua casa. Então, você sabe que está aumentando o valor das suas compras do mês, então, consequentemente, do empresário, ele deve estar passando a mesma coisa. Esses dias eu fui num restaurante comer um prato muito tradicional, que era uma moqueca de peixe. E ele tem um corte específico dos legumes, né?
porque geralmente são em tiras. Aí ele estava cortado em cubos. Aí a primeira coisa que eu até comentei com meu marido, eu acredito que ele foi cortado dessa forma como um momento de economia. Não é o corte tradicional do legume para acompanhar o prato, mas com certeza o prato estava delicioso. Os cortes estavam diferentes, mas é porque o empresário teve que se adaptar. Então, assim, é a gente enquanto cliente também, aí fica até uma dica, né, que a gente é empreendedor e cliente, a gente também saber se colocar no lugar do empresário, porque a gente exige muito, mas a gente também passa por dificuldades, né? É, muitas vezes você vai, as pessoas, né, vão comprar num lugarzinho ali, outro aqui, e acaba de, pô, acontecer um erro, ah, demorar um pouco na entrega, aí a pessoa vai logo lá na rede social, começa a falar mal dessa empresa. Poxa, mas você não sabe a proporção que dá você, sim, falar mal de uma empresa, principalmente nas redes sociais. Exato. Então, às vezes, você conversa, manda uma mensagem, tenta resolver, tenta ver. Não vai lá chegar e criticar a empresa, porque às vezes a empresa quer resolver a situação, né? Um erro acontece, normal. E ela está se adaptando para não passar o preço para o cliente, para não fazer o reajuste, né? Então, às vezes, é uma questão de adaptação. Como a gente sabe que acontece muito, né, Marina, também, essa questão de você se adaptar para fazer com que o cliente esteja lá conosco. E é o que, que eu posso fazer naquele momento. Né? É, e se caso acontecer algum sinistro, alguma situação que a gente sabe que acontece, porque nós estamos lidando com seres humanos, né? Tem pessoas trabalhando para a gente, então não existe isso de que o seu problema tem que ficar na porta da empresa para fora, não existe. A pessoa guardar numa gaveta o problema dela. Então, muitas vezes, o teu colaborador acaba cometendo um erro, às vezes tratando mal o cliente, então você tem que saber equilibrar essa situação e fornecer alguma reparação para o teu cliente, para que ele não fale mal da sua empresa e para que ele volte. Ele compreenda que foi uma situação ímpar e que você fez de tudo que estava ao seu alcance para reparar aquele dano. Verdade. É, assim, a gente já falou de dificuldades e tudo mais, vamos falar um pouquinho também dos pontos positivos, né? Porque toda dificuldade que você passa como empresário, né, depois que você supera, você aprende com aquilo, a tua empresa lá tende a evoluir. Sim. Daí eu queria perguntar da Ellen. Ellen, assim, depois da pandemia, que você disse que foi, claro, a dificuldade uma das mais difíceis que você enfrentou. Você conseguiu se adaptar, conseguiu manter sua empresa? O que, que foi, assim, que você chegou a fazer e o que, que trouxe de benefício depois de todos esses altos e baixos, né, que a gente passou? Foi um período de adaptação e aprender muita coisa. A gente aprendeu a fazer, no campo do turismo, parcerias. Então, nos unimos com outros empresários do mesmo ramo para fazer roteiros juntos. Porque tinha dificuldade com a pandemia e também a questão da economia, né, que deu uma parada. Então, tinha dificuldade para fechar roteiro. Precisava de uma quantidade mínima de clientes e eu não conseguia fazer. Assim, eu procurei dois empresários amigos meus e lancei a proposta. E eles também já estavam pensando nisso, já tinham comentado comigo. E fizemos isso. E até agora, nós trabalhamos junto. Dividimos transporte, dividimos despesa de carro, de tudo. E isso foi uma das coisas que foi um ponto muito positivo para o empreendedor do turismo, que está se adaptando, que se adaptou, né? Dentro dessas dificuldades. Ellen, é muito importante ter falado nessa situação, porque muita gente, muitos empresários, né, do mesmo segmento, eles se veem como concorrentes, então acaba que um fica falando mal do outro, fica tentando disputar, sendo que, poxa, por que não fazer uma parceria de negócio, trocar informação, trocar conhecimento, fazer que nem a Ellen fez, né? Dividir as despesas, porque assim as despesas ficam menores, vocês conseguem manter o negócio de vocês. Muito bom mesmo. Tipo, lá no escritório, né, eu costumo dizer lá para os meus colaboradores que uma empresa, uma estrutura, para ela se manter, ela precisa dos seus pilares, né? E os colaboradores são os pilares da empresa. Então, os colaboradores e os parceiros também, tanto os internos quanto os externos. Uhum. Né? E você tem que sempre pensar dessa forma, não achar que aquela pessoa está disputando contigo, que ela é tua concorrente, ou que tu não tem
não, isso daí eu acho que atrasa um pouco o segmento. É, até porque o sol nasceu para todos. E no meu caso é um pouco complicado eu fazer parceria com os meus concorrentes, mas eu sempre torço para que eles prestem um bom serviço, para que eles atendam um bom cliente, porque se um cliente vai num outro estabelecimento e ele é mal atendido, ele não encontra o ambiente de acordo com o que ele gostaria, ele vai pensar que todos os outros ambientes são assim, todos os outros estabelecimentos são assim, então acaba queimando o setor como um todo. Então eu sempre torço para que os meus concorrentes estejam antenados na novidade, das novidades, e prestem o melhor serviço possível. Até porque as parcerias, elas são fundamentais para qualquer empreendimento, né? E aí no turismo, principalmente na retomada, que foi quando a gente começou também a trabalhar juntos, né, Ellen? Sim. Assim, bem na retomada que iniciou o projeto do turismo. Mas que também as empresas de turismo podem fazer parcerias com o teu empreendimento. Porque você mesmo acabou se adaptando, né, Marina, no teu empreendimento, que é um motel, né? Já fazendo propaganda do Motel Nidori, já que ela fica envergonhada de falar, né? Ela é do ramo moteleiro, mas que você também acabou transformando também como um meio de hospedagem, cadastrando, né, no Booking. Então, assim, diante das diversidades e das dificuldades, é muito legal quando um empresário, um empreendedor, ele de fato coloca essas nuances, né, e percebe o quanto que ele evoluiu. E, assim, acompanhando principalmente as meninas que já são empreendedoras que eu acompanho há algum tempo, quanto que elas se adaptaram positivamente, né? A pandemia realmente foi um divisor de águas, e tiveram empresários que quebraram e outros que puderam se adaptar e até verificar outros ramos, outras possibilidades, outros roteiros, né? Se adaptaram. E isso é o legal de ser empreendedor, né? Que é o caso principalmente de vocês, assim, de perceber o quanto que eu, sendo proprietário do meu empreendimento, quais são as minhas escolhas, e aí eu tenho quais escolhas nesse momento, e que vocês conseguiram fazer escolhas muito bem para poder se adaptar para um período que foi difícil para todos, e vocês enxergaram outras possibilidades e alternativas. Ellen, eu tenho uma dúvida, e eu preciso saber como que você dá conta de tudo. Tem um restaurante, tem a da Murida. Fala o segredo aí pra gente. Você tem a Caburaí, você é funcionária pública, tem um filho pequeno. Tem um monte de segredinho. É a primeira coisa que eu gosto de dinheiro. Ótimo, ótimo. Eu gosto de dinheiro, mas assim, tem a questão da necessidade mesmo, pessoal, de estar o tempo todo em movimento, né? Mas também eu não faço nada sozinha. Eu tenho sempre uma rede de apoio. Né? Exatamente, eu tenho sempre uma rede de apoio. Eu sempre me relaciono com pessoas que vão andar comigo. Quem não vai, fica ali paradinho que eu vou seguir. Então, a ideia é isso. É me relacionar bem, ter sempre pessoas me ajudando. Não faço nada sozinho. Eu tenho rede de apoio, eu tenho pessoas que me ajudam, eu tenho minha família. Eu gosto de trabalhar, né? E me inspiro em mulheres empreendedoras como você, que eu sou fã, né? Escuta podcast, como você falou. Exatamente, aqui, me inspiro, eu tenho o maior orgulho de mulheres empreendedoras e tento seguir exemplos, né? Esse é o meu foco. Olha, gente, não é puxando o saco só porque eu tô cercado de mulheres, mas assim... Bendito fruto! Eu entre os empresários homens e as mulheres... Eu digo que é muito mais fácil, um pouco mais fácil trabalhar com as mulheres pelo fato de as mulheres serem mais cautelosas, cuidadosas, mais responsáveis. Os homens não, faz tudo assim, no bolo. Não, bota aí, vamos meter ficha. Não, vai. Mulher não, mulher já é um pouco mais medrosa. Então, para ela tomar algum tipo de atitude, ela vai confiante. É um então... risco mais calculado, isso, né? Isso, vai. E a mulher tem uma isso. outra dificuldade. Principalmente no ramo do turismo, a mulher é minoria. Então, eu de vez em quando eu sinto uma dificuldadezinha porque o homem acha que... meu colega acha que, porque eu sou homem, eu posso... E aí, do meu jeitinho, eu coloco ele lá no lugar dele, de empresário... para me respeitar. De guia, né? Será? Exatamente. Ou até mesmo às vezes do turista, né, Ellen? Será que ela vai dar conta de subir essa serra com a gente? Uh-huh. Menina, ela dá conta com o bebê nas costas. Ela subiu gestante de 8 meses, gente, a serra grande.
E olha, pra quem nunca subiu a Serra Grande, rapaz, não é fácil não, viu? É, levei o Arthur lá. Mas foi bem interessante você tocar nesse ponto do machismo, do preconceito, que eu passei muito, ainda passo, por isso. E hoje, graças a Deus, eu tenho meu esposo pra me ajudar, que inclusive é uma pessoa que entrou no jogo pra andar junto comigo, que vem me ajudando demais na questão das obras. E esses dias a gente até teve um exemplo de como que é o machismo. A gente foi fazer um orçamento de uma porta, nós fomos juntos no local. O cara orçou a porta, deu um valor, R$1.000. E aí, numa outra oportunidade, o Jefferson não estava na cidade, ele fez o orçamento, foi fazer as medidas, e a porta aumentou R$500. Então, eu fiquei abismada, e eu mandei para ele, eu falei, você tá vendo como que são as coisas, o que, que uma mulher sozinha passa? Ele esqueceu que ele já tinha dado o valor, e aí ele se aproveitou da condição de que é uma mulher sozinha, e decidiu. Ainda mais o negócio, mulher sozinha, não entende de obra, não entende muito disso, eu vou meter a faca aqui com o mecânico também, eu já vi acontecer muito isso, infelizmente, né? Infelizmente. Mas assim, acredito eu que com mulheres assim empoderadas como vocês, empresários, eu tenho certeza que vocês estão conseguindo... fazer com que nós homens tenhamos um tipo de pensamento diferente em relação a isso. Vocês são tão capazes quanto nós, assim, não, até mais. Né? Porque eu já vi pesquisas que mulheres que têm que estão num patamar de direção igual ao homem, ela tende a ser até melhor que ele, né, em certas situações. Só trabalha um pouquinho mais pra isso, né? E é bom ter homens, por exemplo, como eu conheço a equipe da Ellen, que acompanha, o Jefferson, você, que o meu esposo também valoriza essa questão do trabalho, o feminino também, porque além das mulheres serem parceiras, é fundamental que a gente tenha também homens que sejam parceiros, né, da nossa jornada, para que tudo fique mais leve, mais tranquilo, porque empreender é algo muito salutar, é muito agradável. Mas a gente sabe que para as mulheres, os percalços, eles, na vida, eles já são um pouco maiores. E sendo uma mulher empreendedora, isso ainda muda um pouco mais o contexto. Justamente, é desde uma obra, é desde que você não vai dar conta de fazer uma trilha. Ou será que você realmente tem competência para fazer isso que você está fazendo? Nunca, ano passado eu escutei uma frase assim... Nunca uma mulher tinha feito o que você fez. Eu falo, não sei se isso é um elogio, né? Se é fã ou hater, né? Fã ou hater. Mas a gente acaba... Tanto isso vem desde o funcionalismo público, do empreendedorismo, mas é importante ter homens como você que nos apoia, né? Está aqui ladeado, né? Por outra mulher também empreendedora, dando vozes a outras mulheres também. É isso aí. Ah, não, se eu pudesse, eu pegava assim, não, vem aqui só cliente mulher que fica mais fácil trabalhar, mais tranquilo, mais organizado. Manda os documentozinhos pra gente na data certa. Né? Homem tem que ficar cobrando o tempo todo, ligando. Não, mulher chega com a pastinha pra você, com tudo separado, né? Mais organizado. Você vai solicitar alguma coisa, ela não te responde. Tô devendo um monte de coisa, meu Deus. Eu sou bem assim, não, mas... Ixi, é por isso que as duas aqui estão um pouco em silêncio, né? Porque, rapaz, eu não sou bem assim, não. Então, Douglas. Mas pra vocês terem ideia, se vocês acham que vocês são um pouco desorganizados, imagine um homem que é mil vezes pior. Então, infelizmente, a gente tem que passar por isso. Né? Assim, a gente já falou de algumas dificuldades, né, que vocês passam com colaboradores, né, em questão de engajar colaboradores, parte da pandemia. Pelo fato também de serem mulheres, além de todas as dificuldades que nós homens enfrentamos como empresários, ainda tem essa parte de ser mulher, né, que você enfrenta um pouco essa dificuldade. Mas assim, conseguiram, né, e conseguem, hoje nós conseguimos, graças a Deus, passar por tudo isso. E quando a gente passa, a gente sempre cria planos, metas e sonhos, propósito, entre outras coisas. Queria perguntar, assim, fazer uma pergunta bem genérica para a Angelita na questão da consultoria dela. Uhum. Como é que você ajuda os empreendedores a conseguir achar o seu propósito, conseguir entender ou ver suas metas, fazer um pouco metrificar isso?
Eu, como consultora, tenho um perfil que eu gosto de criar vínculos, né? Eu crio vínculos com os meus clientes, né? Então, por exemplo, com a Marina, com a Ellen, que eu já estou há uns 3 anos, né? Juntos e tudo mais. Ela vive lá na Damurida. É. Só não sei se vai no Nidori. Deixa em off. Já pensou, de manhã eu tô dando uma palestra de atendimento ao cliente, de tarde eu tô, de noite eu tô fazendo teste, se foi bem atendida. Né? Então, o que acontece? Eu acho que é muito importante criar vínculos com os empresários, porque você realmente está na rotina deles, então você precisa ter também esse cuidado de compreender, não só de julgar. Eu sempre digo assim, eu particularmente eu não sou essa consultora que vou chegar e falar assim, olha, você está fazendo isso aqui errado. Eu gosto de fazer mais com que o cliente reflita sobre quais são as melhores escolhas para o empreendimento dele, porque eu sempre digo assim, apesar de eu ser consultora, quem sou eu para ficar dizendo algo para alguém que tem um empreendimento há tantos anos? Eu estou mais para orientar do que para julgar. Lógico que eu também tenho uma filosofia de consultora que é assim, eu falo uma, duas, três. Eu já não falo mais depois da terceira, porque eu também digo, senão eu acabo me tornando inconveniente. Eu já falei, já mostrei alternativas. Se o empresário opta por continuar por um caminho, é uma escolha dele e ele tem direito. Por isso que ele é empresário, né? Por isso que ele é empreendedor. Ele abriu o negócio dele para fazer as escolhas dele. Não para alguém ficar dizendo que ele deve ou não fazer. Então, vem muito dessa questão da orientação também. E é muito importante porque é muito legal quando a gente tem clientes, que nem as meninas e tantos outros que eu tenho, que ouvem as nossas orientações também. É desde de um detalhe, às vezes. Eu lembro que quando a gente criou Missão, Visão e Valores do Nidori, na época a Marina estava mudando toda de Afrodite para Nidori, a gente conversou bastante, até do porquê do nome, das cores, a gente conversava sobre tudo ali, né, Marina? E aí é justamente isso que eu falo, da contratação de um gerente, eu sempre comentava com a Marina, Marina, você também faz muitas coisas, né? Porque tem a Marina empreendedora e a Marina filha também, que é tão, tão eficiente quanto empreendedora, que eu acho muito bonito da forma como ela cuida da mãe também, da família. Então, e aí com a Ellen também das parcerias, de firmar isso, a importância de agora enquanto sócia ter uma conversa aberta, um jogo aberto ali. Então, lógico, e com os outros empresários, é desde um móvel que eu falo assim, olha, se você mudar aqui o posicionamento dessa estrutura, você vai conseguir receber mais clientes, faz isso, faz aquilo, e quando a gente vê eles recebendo essas orientações e a gente percebe o quanto que está contribuindo, nem que seja um pouquinho, com todos eles, é bem satisfatório. Mas empreender mesmo é esse lado também de você ter o direito de opinar sobre aquilo que você quer para o seu negócio. Então, a gente, enquanto consultor, também precisa ter essa cautela. É bacana você falar dessa parte, né, de missão, visão e valores, que a gente vê que muitas empresas que nascem, elas não têm isso daí. Ah, isso é besteira, não sei o quê, não preciso disso. Sendo que é uma coisa tão simples e faz uma diferença tão grande numa empresa, você ter ali anotadinho, porque isso te dá propósito, isso te dá um rumo para ir. E você que quer trazer funcionários, quer engajar funcionários, você tem que fazer eles comprarem o teu propósito, né? Como é que você vai incentivar alguém se nem você mesmo se incentiva, se nem você tem um propósito? Exatamente. Então, muitas empresas, elas acabam pecando um pouco nessa parte, querem começar sempre pela parte mais difícil, né? Sendo que, por que não começa pelo início, né? E fora que eu sempre parabenizo os empreendedores, porque eu sempre acho eles todos muito corajosos, né? Eu até brinco assim, todo mundo fala assim, Angelita, tu não vai, porque eu presto serviço para uma empresa e agora a gente está montando junto com o meu esposo uma empresa também dessa área, porque todo mundo me cobrava muito, você não vai ser empreendedora? Eu falei assim, eu sou a empreendedora do maior empreendimento, a vida. Todos nós somos empreendedores, né? Todos nós somos empreendedores, a gente tem que encarar a nossa vida como ter os propósitos, missão, valores, ter o nosso fluxo de caixa, as metas. Então, a nossa vida é um empreendimento. E aí, eu gosto muito de ser consultora, porque eu sou muito orgulhosa de quem é empreendedor. Meu marido também é empreendedor, e aí ele também tem cobrado, né, sobre isso. Vamos abrir a nossa empresa, ele já é um MEI, agora vai passar para a ME, então tem essa possibilidade de virarmos sócios. Porque eu sempre digo assim, eu gosto muito do que eu faço, mas às vezes até me falta um pouco de coragem, porque eu acho que todo mundo que é empreendedor é muito corajoso. E aí que é por isso que eu gosto tanto de falar de empreendedorismo, porque eu acho que está muito relacionado, é quase um sinônimo de coragem.
empreendedorismo. Então, acho isso muito legal. Eu vi uma pesquisa, né, que diz que de 10 brasileiros, 6 têm vontade de empreender. Uhum. Né, mais da metade. E apenas 3 desses, né, que realmente ou já empreenderam ou empreendem. Uhum. Então, a gente tem aí mais ou menos 30% da população que tem vontade de empreender, mas às vezes não tem a iniciativa, não tem, falta um pouco também daquela coragem, né? Como a Ellen você conta disse. Por 2, então, né, Ellen? A Ellen nessa pesquisa tá contando por 2. Já tá querendo abrir outro negócio, né? Mas não, quando começa o primeiro também não para. Assim como eu motivo os meus clientes, eles me motivam muito também, porque eu sou muito feliz por eles. E a cada coisa simples que acontece, é uma fachada, é um chaveiro, é alguém que sai de um empreendimento que vai para outro, que amplia seus negócios, eu sou bem feliz em vê-los felizes também. É. E uma coisa muito interessante que você falou, Douglas, voltando um pouquinho sobre a missão, visão e valores, que muitas vezes o empreendedor ele faz a missão, visão e valores e ele esquece 10 anos. Uhum. E é importante que a gente sempre reveja, justamente para que a gente alinhe os novos objetivos. A Ellen, por exemplo, acredito que uma missão antiga dela possa ter sido ser referência em fornecer serviço de turismo. E, de repente, ela já é referência. Então, ela precisa mudar, ser a maior. Então, é importante a gente fazer esse ajuste vez ou outra. Fica a dica para a nossa próxima consultoria, hein? Inclusive, fazer a da Morida, né? Esses dias a gente viu a nossa. A gente começou. Começou. Né? E a gente até reviu esses dias do Nidori, né? A gente estava conversando sobre. E Marina, ainda tá bom? A gente faz algum ajuste? Então. Eu costumo dizer que o propósito, né, essa parte de cultura organizacional da empresa, você não inventa, você descobre. Né? Não significa que você, para eu abrir empresa eu tenho que ter isso, não, mas é importante ter, né? Então você tem que descobrir o propósito da tua organização, é muito interessante você pensar por esse lado, porque através desse propósito você também consegue criar suas metas para os próximos anos, né? Para daqui um ano, criar meta para daqui a 5 anos, e como é que você vai criar suas metas sem ter um propósito, né? Sem ter as suas missões, valores bem definidos. E o propósito da Morida, Ellen? A proposta da Morida é crescer. Nós atendemos a Morida apenas nas quartas-feiras. E aí a ideia é aumentar mais um dia na semana, bem devagar. A gente está escolhendo ainda cardápio, como é que a gente vai fazer esse atendimento, porque a gente não quer dividir o cliente nos 2 dias, a gente quer mais cliente. Então, provavelmente não vai ser assim, não vai ser o mesmo tipo de atendimento, vai ter da Morida? Vai ter da Morida, né? Mas vai ser de uma outra forma, né? Quem gosta do rodízio, quem gosta de ir para lá e ficar à vontade, comer à vontade, ele vai na quarta-feira. Na sexta-feira, por exemplo, isso é um exemplo que eu estou dando, vai ter uma outra forma. Exatamente, crescer, colocar mais dias, a ideia... Quando a gente teve, vamos abrir a da Morida, eu e minha sócia, foi exatamente a sociedade, exatamente para a gente dividir essa responsabilidade, porque todas as duas têm muitas ocupações, e se a gente fosse sobrecarregar uma ou a outra, a gente não ia conseguir fazer essa continuação, né? Então, a divisão da responsabilidade, ficar apenas em um dia e deixar o cliente se acostumar com a da Morida, porque muita gente tem curiosidade e não conhece a da Morida, a comida da Morida, né? E aí deixar o povo roraimense e o de fora, que também procura bastante a gente, se acostumar com essa comida e apresentar outros pratos posteriormente. Ellen, é muito bacana tu ter falado nessa parte da sociedade, né? Porque a sociedade, ela pode ter uma dificuldade muito grande, como também pode ter um benefício muito grande, né? Sim, no nosso caso, lógico, a gente enfrenta as dificuldades, né? Inclusive pessoal, que às vezes a gente não concorda com alguma coisa, mas somos pessoas que sabemos conversar e a gente consegue se resolver. Mas essa questão também da divisão da responsabilidade, tirar um pouco do peso uma da outra, ajuda bastante. É uma sociedade, ela bem estruturada, bem alinhada, saudável, né, saudável, onde o trabalho, né, do empreendimento, ele está bem dividido, onde
nenhum nem outro se sintam sufocado. Ah, eu tô trabalhando demais enquanto outro está ali parado. Então, tipo assim, a sociedade ela pode vir muito a agregar quando ela tá vindo com esses critérios, né? Só que tem um outro lado também, quando você faz uma sociedade ruim, que é exatamente onde a Marina tá com a cara aqui, ó, doida para falar. A Angelita já me olhou. É importante salientar que ao constituir uma sociedade, você tem que fazer um contrato social muito bem desenhadinho, com acompanhamento de um excelente advogado, de um excelente contador, definindo os papéis na sociedade. Ah, esse vai ser o sócio que só vai retirar dinheiro? Então, ele só vai retirar dinheiro uma vez ao ano. Se houver lucro, se for decidido pelo gestor que vai ter lucro, caso contrário, todo o lucro vai ser reinvestido. E um contrato social mal feito, ele pode muitas vezes quebrar a empresa. Sim. Ele pode muitas vezes vir a falir uma família. Então, assim, a gente passou por um período muito difícil por conta de uma dissolução de uma sociedade. Mas, graças a Deus, tudo é aprendizado. Então, hoje, qualquer coisa que a gente vai fazer, um bom advogado, um bom contador, muita conversa, muita pesquisa, porque conhecimento é poder. Você precisa conhecer um pouquinho de tudo, você precisa conhecer termos jurídicos, você precisa conhecer termos contábeis, para que no fim você não entre numa fria. O empresário ele precisa se virar nos 30, né? É tipo o Mr. N. Ele tem que entender de operação, tem que entender de marketing, tem que entender de finanças, tem que entender de burocracia. Cultura, branding. Já falou tanta coisa aqui que a pessoa que está escutando, o pessoal que está escutando a gente aí, eles vão, nossa senhora, para ser empresário é tudo isso, eu não vou querer ser, não. Mas, não, gente, mas assim, não desista, porque é muito válido, né? Como... tudo na vida tem um lado positivo e um lado negativo, tudo. E ser empresário também, ser empreendedor também, eu sempre digo que você tem que colocar na balança em relação a essas suas escolhas, né? Porque até o melhor do empreender é, como você, a questão de você ter essa coragem para esse passo inicial, é você dar a cara do seu empreendimento. Você sonha muitas vezes em ter um negócio. Você sonha em ter... Eu sempre digo assim que depois de um tempo, o empreendimento que eu quero ter, por incrível que pareça, é um bar. Né? Um bar. O problema que tá querendo. Eu já tive um bar. Eu não posso ter bar. Eu aprendi. Porque eu bebia todo o estoque e não dava certo. Eu toda vez quero um bar e toda vez que eu procuro um bar, mais eu quero ter um bar. Né? E é um consenso que a gente chegou já, eu e meu esposo, que no futuro teremos um bar. Então, assim, é essa questão. Mas porque justamente, por que a gente fala que a gente quer ter um bar? Porque a gente gosta de bebidas específicas, de um lugar específico, com músicas específicas, e que a gente não encontra aqui na cidade muitas vezes, né? Então, quando você empreende, você vem justamente com esse intuito de colocar a sua cara, é o seu sonho que você quer, às vezes, enquanto cliente, e aí você traz aquilo. Então, são motivos muito bons e reais, né? Eu tenho certeza que as meninas são satisfeitas, né? As empreendedoras Marina e Ellen são satisfeitas com isso. É difícil? É difícil, como tudo na vida, né? Mas eu acho que você realmente, que nem a Ellen comentou, que ontem, na quarta-feira, casa lotada, como nunca viu antes. Então, você olhar assim e falar assim, nossa, todo esforço é disso válido. As últimas semanas, né, Marina? As últimas semanas. Então, você olha assim e fala assim, nossa, eu nunca tive uma ocupação tão alta como eu estou tendo. E aí você olha assim e vê aquele sorriso de felicidade do empreendedor nesse momento, fala assim, nossa, tudo que eu passei está sendo válido com esses dias, com essa taxa de ocupação. Então, tem várias coisas boas. Não desista de ser um empreendedor. Vem empreender e vem aprender com um podcast aqui, né, do Douglas e da Marina. Porque o nosso intuito aqui é incentivar o empreendedor, isso, né? A pessoa que não... Os três, né? Os 30%. Incentivar a empreender. E os que estão empreendendo, né, conseguir também a superar todas as dificuldades. Isso. Em qualquer coisa que você vá fazer na vida, você vai enfrentar dificuldades, né? Assim, pra gente finalizar o nosso podcast, que já tá se estendendo um pouquinho mais do que o necessário, eu queria perguntar pra Ellen, né, tipo assim, Ellen, o que tu fala... Pra tu deixar uma mensagem aí pro pessoal que tá escutando a gente e tudo mais, toda a tua experiência, expertise que tu teve no ramo de empreendedorismo,
a dica, uma dica, ou sei lá, alguma informação, algo que você queira falar aí para quem está nos escutando. Bom, no começo eu falei sobre resiliência, né? E ser resiliente não é insistir também o tempo todo. O que eu digo? Você tem que ser adaptável ao momento, à situação. O empreendedor, ele tem que fazer isso, porque senão ele não vai. Porque dificuldade vai aparecer sempre, não vai ser um mar de rosas o tempo todo. Vai ter dificuldade, então você tem que ser resiliente, mas você tem que saber até onde você pode ir. Não desistir, pode até desistir, mas você muda só de rota, muda de comportamento. Porque aí vai dar certo. Show de bola. Profundo, olha, né? Aí, viu? Parabéns. Eu nem treinei. Olha aí, ó. Viu quando as coisas elas saem de forma natural, fica bem mais bonito, né? É uma empreendedora satisfeita. Mas com eu me vejo tá muito fazendo. Assim. Eu me vejo muito assim. Eu vou me adaptando. E às vezes as pessoas dizem, não, mas tá passando pela dificuldade. Disse, mas é uma questão momentânea. Rápido a gente vai se adaptar. Conta todo mundo tem, né? Eu amo mas conversar tranquilo. Com a Ellen, porque ela tem essa sementinha. Ela planta dentro da gente. É o mais precioso da gente estar fazendo esse podcast é que a gente, além de compartilhar conhecimento, a gente aprende muito com as pessoas que vêm aqui. Então, quero agradecer a presença da Ellen, da Angelita. Quer deixar alguma mensagem, Angelita? Parabéns a vocês mais uma vez por essa iniciativa. Parabéns a Ellen, né? Que eu sou uma consultora muito feliz com todas as suas conquistas e de toda a sua equipe, junto com a Selma também, que é sua sócia. E agradecer o convite de vocês também por me convidarem, por estarem aqui com vocês e saber que eu estou à disposição sempre que precisarem. E sucesso! E você, empreendedor, tenha coragem e faça aquilo que está dentro do seu coração, que com certeza vai ter sucesso. Olha aí, força, viu, empreendedor? Eu e a Marina, antes de a gente terminar, eu e a Marina, a gente tinha combinado de todo final de podcast a gente apresentar um livro, né? Como somos legal. Leitores assíduos, né? Eu gosto muito de ler, ela também gosta muito de ler. Eu leio muito sobre empreendedorismo. Aí eu trouxe um livro aqui para indicar para vocês, né? Para vocês também, para o pessoal que está vendo aí. Né? Comece pelo Porquê, Simon Sinek. Tá, cara, é um livro muito bom que fala muito nessa parte de propósito, né? Comece pelo porquê. Por que que você vai empreender? O que que você quer? Você cria um propósito para você e ele te fala também, tipo assim, poxa, com um propósito você consegue fazer com que os outros comprem o teu propósito. Consegue trazer teus funcionários, engajar e incentivar teus funcionários com isso. Então, cara, é um livro que eu li recentemente, eu achei ele muito bom. Marina, tu tem algum aí pra indicar pra nós? Não, hoje eu não tenho nenhum. Fica no próximo podcast. Fica no próximo. Eu ia indicar um livro sobre o liberalismo econômico, mas eu esqueci ele. Mas aí pode falar, não tem problema, não precisa trazer também, não. Eu não lembro o título. Então pronto. Então, é do Hayek, mas eu não lembro o título. Na próxima, a Marina fica devendo a gente, então, para o próximo podcast. Próximo eu indico dois. Pronto. Gente, então, muito obrigado, viu, pela participação e até logo.